E você vai ver que a Agência Municipal do Meio Ambiente, a AMA, aqui em Goiânia, contabilizou mais de 100 pontos de descarte clandestino aqui na capital. Situação que, além de contribuir para a proliferação de doenças, é crime. É lixo por toda parte e se encontra de tudo. Tudo que não deveria ser descartado neste local. A população não cuida, né? Então é isso aí. Para mim, a população, um pouco a população que cuidar. E o resto é o governo, né? Tá, o governo está tentando ajudar, mas a população não ajuda. De acordo com a AMA, já são mais de 100 pontos de descarte clandestino na capital. A grande maioria se concentra no Jardim Novo Mundo, Norte Ferroviário, Jardim América e ao menos outros 10 setores de Goiânia. O que muita gente não se atenta é que o descarte de lixos e objetos de forma incorreta pode afetar a saúde pública, atraindo, por exemplo, ratos e insetos. Além disso, pode comprometer o solo. E se trata de um crime. Identificado, né? Ele está passivo da multa. Essa autuação, ela gira em torno de R$ 500, podendo ser maior conforme o dano ocasionado no local, além de ter apreendido tudo que tiver envolvido nessa prática. O veículo utilizado, as ferramentas de uso, elas também são apreendidas e a gente já fez durante esse ano várias apreensões de veículos por conta dessa prática clandestina. O superintendente da AMA garante que os fiscais estão trabalhando de forma contínua. Os fiscais estão dispersos em toda a cidade, né, fazendo trabalho de rotina. À medida que uma denúncia é feita, o que tiver mais próximo já é acionado e vai até o local. Além disso, a gente tem uma equipe que faz um trabalho de monitoramento em alguns pontos que a gente considera mais críticos, né? E também justamente com esse propósito de flagrar, identificar e principalmente, né, de evitar que isso aconteça novamente. Então, além disso, os casos são encaminhados, alguns deles, para a DEMA, para que se proceda à continuidade das investigações criminais. Para conscientizar a população sobre o assunto e a importância do lixo no lugar correto, a AMA criou 5 ecopontos, que são operados pela Comurg e recebe todo dia descarte da população, desde entulhos de obras, pneus a óleo de cozinha. É só chegar e descartar. O gerador do resíduo tem a sua responsabilidade de dar uma destinação final. Essa destinação final compreende o transporte até o destino final com tratamento adequado, que é o aterro sanitário. A prefeitura, com o objetivo de facilitar a vida do cidadão, criou os ecopontos. Esses ecopontos, eles recebem todo e qualquer tipo de resíduo, material que não tem mais utilidade, né, para o morador, então vai de entulho, galhos, pneus, material reciclável. Tudo isso pode ser levado para o ecoponto de maneira gratuita e que o cidadão vai estar fazendo a sua parte ambiental correta, sem o risco de ser punido e dando aí uma vida, né, uma qualidade de vida maior para a nossa cidade. O ecoponto existe desde 2018 no Jardim Guanabara e de lá para cá outros 4 foram inaugurados, no Jardim Faisalville, Jardim São José, Eldorado Oeste e Campos Dourado. E não tem desculpas. Os ecopontos funcionam de domingo a domingo, das 7 da manhã às 10 horas da noite.